Gente, hoje eu vou fazer um vídeo, tem visita em casa, eu abrindo o Suíte Fantasia. Vamos lá. Eu já abri um pouquinho porque não deu pra gravar, né? Aí tem 4 pratinhos pra fazer pra dar beijo na minha língua. Peraí, não aparece na frente da câmera. É Isabel. Então vamos lá. Aí agora eu vou abrir. Aí tem esse potinho que eu acho que eu já mostrei, não me lembro. Esse negócio que você faz assim, põe essa panelinha e aperta aí esse negócio, não me lembro como é que se chama. A tesoura também. Aí agora vamos abrir esse. Gente, esse eu não sei como tirar, gente. Peraí. Gente, agora eu vou tirar os talheres. Que é pra tirar aqui. Enquanto isso, pega esse negócio e cai, põe ali só pra ver. Aí tem as três coisas. Vem aqui. Olha, já tirei esses talheres. Agora eu vou tirar os outros. Caiu de novo. E por fim, não dá pra tirar. Aí, tirei. Nós temos 2 gatos que eu amo, sou apaixonada por eles. E agora, esse é o último. Deve ter que ser uma coisa maior. Eu acho. Quanto que é esse? 500. Não? Tenho esses todos os talheres. Bom, agora eu vou tirar a cobertura de morango e a cobertura de chocolate. Gente, não liguei pra esse pessoal que tá aí. Você vai esconder as coisas. Pois eu fui pegar pra cobrir. Dois muito fofo. Agora, aqui o leite bom.
de mentira esse leite, não tem nada aqui dentro. Legal, né? A não ser que ela não tá É no do celular, Cardoso. sabe? Tipo assim, vê se você tá vendo. Poxa, eu não tenho muita paciência com essas coisas. Como que daí? Ah, mas tem que ser lá em cima e a gordinha pra baixo? É, isso. Então, Que elas têm mais volume. Esse choco também é de mentira. Choco show. Ai, a Renata. Ai, quando você vai sair de lá? nossa, porque ninguém merece. É um dia de felicidade. Gente! Minha farinha de trigo. Olha. Muito gostoso. Ai, que delícia. E eu gostei Ai, desse tem- vaso. Mas sabe o que eu colocaria Uma em coisa cima? maior. Esse Eu negócio. colocaria, sabe, Peraí. uma base nele? Cadê? Ou umas flores. Baixo. Isso! Não sei, olha isso. Oi, desculpa, Marcel. Então, tem esse negócio de pôr chantilly. Ele já me fala pelo WhatsApp. Aí a gente Tá? só pode não na semana que vem, na outra, porque tá terminando na hora. Olha que céu lindo. Você me fala então. É, tem esse negócio que eu não sei o que é. Você com ele, volto já. Ah, Incomodar, Karina? Não, não, tchau, obrigada, viu, Marcel? eu não sei o que é esse negócio. Ah, cadê? Ah, é desse negócio de peso. Você pesa um pouco. É super legal porque, ó, a setinha vai de verdade. Então já tiramos tudo que tem aqui. Esse negócio, essa linha, tá bom? Então foi isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Milhões de beijos e abraços. E tchau. Até os próximos vídeos. Não se esqueça de curtir muito, tá? Tchau. Ih, ai. Gente, caiu.